Mulher é assaltada por motoqueiro no bairro São Luís. Uma senhora de 39 anos foi vítima de um assalto na tarde desta quinta-feira, às 13h40, na Avenida Paulo Broilo, nas proximidades do CTG, no bairro São Luís. O motoqueiro arrancou a bolsa da vítima, levando documentos e aproximadamente R$ 250. Durante a fuga, a bolsa caiu na rua, espalhando objetos e documentos. Cumprindo mandado judicial, a Polícia Civil de Farroupilha prendeu uma mulher de 30 anos acusada de tráfico de drogas. Com a traficante na rua Pádova, no bairro Medianeira, os policiais encontraram 11 pedras de crack, 8 aparelhos de telefone celulares, além de R$ 1.200 em dinheiro. A mulher não tem antecedentes criminais e a polícia procura também o companheiro da acusada, que foi o primeiro nome que surgiu na investigação. A ação aconteceu na manhã desta sexta-feira. Estas as principais informações da área de segurança pública da sexta-feira.